microfone, primeiro para, no caso de termos pessoas cegas presentes, para que elas possam localizar de onde está vindo. Depois, com as caixas de som, acaba... People who are blind may be able to locate where the sound is coming from. So hello, hello. I hope everything is fine with all of you. It's a pleasure to be here. So thank you for being here as well. Your presence is very important. It's important to know that you are here. And it's nice to know that you're interested to be a part of such an important moment, which is this education conference. So I'm Marcelo Zigi. I'm a black man, I have disability, I'm using a black and white clothing, I use dread, and my skin is dark, I'm using round glasses, I don't use a mustache, but I have a beard, I'm using a black shirt, a pearl necklace, and I'm sitting down on my chair because, you know, I have a disability. I became disabled when I was 21 years old. I'm using a skirt with the image of a beautiful black woman. And I'm using black sneakers. So this was my self-description so that people who are blind may have an idea of who's speaking here and the way that person is presented. So I'd like to welcome all of you. So welcome to this event. Welcome to the fourth edition of the World Conference of Education at Sesc Rio. So my name is Marcelo Zigi. I'm a philosopher, I'm an activist, I'm a speaker, and I'll be here with you presenting this event that has lots of different talks and lots of different things related to Quilombola communities, indigenous communities, African heritage, and our event will also include talks and small courses, debates, and the launching of a book. So all of this will be a part of our program from the 25th to the 27th of October. We also have with us world-renowned researchers such as Gabriel, Chalita, Dr. Zigi, Emilio Figueira, Conceição Evaristo, Isaac Manassara, Bárbara Carini, Anne Okoroloango, Carlos Alvarenga, Alicia Fernanda, Alian Almirim, Guajajara. All of these people will also be present with us here on our journey where we will be discussing education. This conference would like everybody to think about the topic. Para iniciarmos o dia com muito orgulho que damos a ao o microfone do palestrante está falhando. RJ apresenta Nelson Gonçalves, o Amor e o Tempo, uma homenagem ao centenário do cantor das multidões, o seresteiro das canções de amor. Uma celebração ao amor e ao tempo que dedicamos ao amor em nossas vidas. Apresentando Guilherme, Logullo e Jullie. Um musical escrito por Gabriel Chalita. Direção e coreografia, Tânia Nardini.
Tony Lucchesi. Figurinos, Fauzi Hatten. Cenário, Doris Hollenberg. Design de luz, Renato Machado. Design de som, Gabriel D'Angelo. Visagismo, Diego Nardes. Equipe Turnê Sesc. Produção, Manu Hashimoto. Desenho de som e operação, Paulo Altafim. Desenho de luz e operação, Valdeci Correia. Assistente de iluminação, Gabriel Rodrigues. Diretor de palco, Diego Rodrigues. Assistente de palco, Tamires Nobre. Camareira, Rita Vasconcelos. Sonorização 220 decibéis. Pedimos a todos que desliguem seus celulares ou coloquem no modo silencioso. O uso de flash ou luz pode atrapalhar a apresentação e a pessoa que está ao seu lado. Já desligou? Desejamos a todos um ótimo espetáculo. Sei que amanhã, quando eu morrer, os meus amigos vão dizer que eu tinha um bom coração. Alguns até vão de chorar e querer me homenagear, fazendo de ouro um violão. Mas depois do tempo passar, sei que ninguém vai se lembrar que eu vou embora. Por isso é que eu penso assim, se alguém quiser fazer por mim, que faça agora. De 100 anos ele nasceu e permaneceu. Suas canções, sua voz, seus desatinos. Errou Nelson, reconheceu os erros. Chorou Nelson e agradeceu os que estiveram com ele nos espinhos dolorosos que feriram a sua alma. Ergueu Nelson e prosseguiu cantando como uma necessidade, como uma vocação, como um poder que o fazia maior em cada canto.
Suas canções que perfuraram o tempo são a melhor homenagem a esse cantador. Nelson não foi embora. Ficou. Consigo ouvir a sua voz, as suas declarações. E se fecha os olhos, a imagem que fica aquece. Eu sou Nelson Gonçalves, meu destino é cantar. Eu sou Nelson Gonçalves, meu destino é cantar. Mas depois que o tempo... Depois que o tempo... Passa... O tempo e o amor. O que é mais forte? O tempo ou o amor? O amor. O tempo. O tempo esquenta o amor. Ou esfria o amor. O tempo cicatriza a ferida doída de um amor. O tempo faz o que quer com quem ama. O amor não se sabe se é ou se não é. Quantas promessas quebradas, quantos ditos desperdiçados. Já o tempo, esse se sabe que nunca para. É o amor que faz o que quer com o tempo. É o amor que me faz sentir assim. Hoje, ao seu lado, nesse tempo que permanecerá para sempre. Tempo nenhum permanece para sempre. Então eu tenho razão. O amor é mais forte do que o tempo. Porque o amor, quando é amor, permanece para sempre. Eu canto o amor. Eu canto o amor sabendo que nem sempre o amor é amor. O tempo do amor é único. Um luar, um pensar, um dizer, um dançar. Por que não? Dança comigo? Assim? Sem você me dizer quais são as suas intenções? Fica comigo. Fica comigo essa noite e não te arrependerás. Lá fora o frio é um açoite, calor aqui tu terás. Terás meus beijos de amor, minhas carícias terás. Fica comigo essa noite e não te arrependerás. Olhe pra mim, os meus olhos estão dizendo. O resto eu direi depois, se sobrar tempo ou necessidade. Quero em teus braços, querida, adormecer e sonhar. Esquecer que nos deixamos, se nos queremos deixar. Tu ouvirás o que eu digo, tu ouvireis o que dizes. Fica comigo essa noite, então seremos felizes. Dança comigo. Danço? Claro que danço. Mas não se esqueça de que a dança acaba. Será? Tangos, bandoneões, uma guitarra que geme. Num ritmo de amor desesperado. Um cabaré que fecha suas portas. Uma rua de amor e de pecado. Alguém anda à procura de um hotel. Um resto de melodia, um assobio. Uma saudade mortal. Carlos Gardel, Carlos Gardel. Buenos Aires cantava no teu canto. Buenos Aires chorava no teu pranto. E vibrava em tua voz, Carlos Gardel. O teu canto era a batuta de um maestro e fazia pulsar os corações na amargura das tuas melodias, Carlos Gardel. Se cantavas a tragédia das perdidas, compreendendo suas vidas, perdoava seu papel. Por isso encontrou zero um tango triste, um otário, um cabaré, uma guitarra. Tu viverás também, Carlos Gardel. O amor desafia o tempo. Eu danço com você e já não me importa mais o tempo. Que ele passe, que ele fique. Nossos passos conferem uma eternidade.
eternidade, entende? É como se o mundo coubesse aqui, o espaço. Não precisamos de mais espaço do que esse para a nossa dança. Esse espaço, essa dança, amanhã, talvez você me esqueça. As palavras que hoje você me diz, amanhã, talvez sejam ditas para outra pessoa. Como confiar no que se sente hoje? Como saber o que se sente? Os apressados dizem, eu te amo. E os ingênuos acreditam. Eu te amo é forte demais para ser dito. Eu já sofri demais. Hoje eu me entrego ao tempo e aguardo do tempo que virá. Minha vida era um palco iluminado. Eu vivia vestido de dourado, palhaço das perdidas ilusões, cheio dos guizos falsos da alegria. Andei cantando minha fantasia entre as palmas febris dos corações. Meu barracão no Morro do Salgueiro tinha um cantar alegre de um viveiro. Foste a sonoridade que acabou. E hoje, quando do sol a claridade forro meu barracão, sinto saudade da mulher pomba rola que voou. Nossas roupas comuns dependuradas na corda qual bandeiras agitadas, parecia um estranho festival. Festa dos nossos trapos coloridos, a mostrar que nos morros mal vestidos é sempre feriado nacional. A porta do barraco era sempre lindo, mas a lua furando nosso zinco salpicava de estrelas nosso chão. Tu pisava nos astros distraída, sem saber que a alegria desta vida é a cabrocha, o luar e o violão. Eu não quero estragar o seu tempo de romantismos, mas há outros tempos. Tempos de dor, tempos de abandono, tempos de solidão. Mas a solidão também pode ser boa? Eu sou o Nelson que teve tantas portas fechadas. Eu sou o Nelson que sonhava em ser cantor e que sucessivamente recebeu um não. Nos concursos de calouros, era um não que eu ouvia. De Ari Barroso, um não. Volte! Vá trabalhar de garçom com seu irmão. Vá fazer qualquer coisa, menos cantar. Você não tem voz! Um não doloroso. Era mais fácil vencer na luta de boxe do que na luta da vida. Um não apressado. O tempo do não. O que sente um sonhador quando recebe um não? Não, eu não falo do não necessário, do não que temos que dar pra nós mesmos. Eu falo das pontes que se partem ao meio e nos impedem de prosseguir. Eu falo das paredes que caem e nos deixam desprotegidos. Eu falo da manta que se rasga, do cobertor que se parte, dos que partem e nos deixam partidos. Tempo doloroso é o tempo da incompreensão. Diziam que Nelson era gago, diziam que eu era gaga. E alguns só por isso achavam que o seu canto, que o meu canto, era menor. Em quantos cantos ele se debruçou para chorar o tempo do não? Mas... mas ele foi forte e prosseguiu. Você acredita em vocação? Ah, eu acredito em uma chama que arde dentro da gente e que nos coloca em um lugar de iluminuras. É, precisou ele de muita loucura para levar adiante o seu sonho de cantador. Louco, pelas ruas ele andava. O coitado chorava. Transformou-se até num vagabundo. Louco,
alguns cheiros eu lhe dei pra ele esquecer aquele falso amor. Então ele se convenceu que ela nunca mereceu, nem reparou sua grande dor. Louco, muito louco, pelas ruas ele andava, lá, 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 lá. O coitado chorava, transformou-se até num vagabundo. Loucura boa do amor. Posso falar sobre o eu te amo? Sobre o que permanece? Sobre o que nos eleva quando a gente pensa? Tá fazendo um ano e meio, amor, que o nosso lar desmoronou. Meu sabiá, meu violão e uma cruel desilusão. Foi tudo que ficou, pra machucar meu coração. Quem sabe não foi bem melhor assim, melhor pra você e melhor pra mim. Tá fazendo um ano e meio, amor, que o nosso lar desmoronou. Meu sabiá, meu violão e uma cruel desilusão. Foi tudo que ficou. Sofre-se tanto de amor. Fui eu quem disse isso. Fui eu quem falou sobre o amor. O tempo. O tempo abafa o amor. Eu não concordo com você. Você acabou de dizer que se sofre de amor. Sim, mas o amor, amor, amor... Como eu posso te explicar? O amor, amor, amor... Que diferença faz amor ou amor, amor, amor? Você já amou alguém? Como assim? Olha a rosa na janela, sou um sonho pequenino. Se eu pudesse ser menino, eu roubava esta rosa e ofertava todo prosa a primeira namorada. E nesse pouco, quase nada, eu dizia o meu amor. Oh, meu amor. Olha o sol brilhando lento, sou um sonho de adulto. Minha voz, a voz do vento, indo em busca do teu vulto. E o meu verso em pedaços, só querendo teu perdão. Eu me perco nos teus passos e me encontro na canção. Papararapá, papá, ai amor, eu vou morrer buscando teu amor. Ai amor, eu vou morrer buscando teu amor. Amor. A primeira namorada, o primeiro amor,
Uma rosa. Apenas uma rosa e o jardim está completo. As rosas murcham. Mas enquanto estão vivas, há o amor. Um luar. Um luar em qualquer canto do mundo e o canto fica lindo. Qualquer canto. Um olhar súbito. Nada programado. Um encontro inesperado. Uma esquina. Sim, uma esquina e ali estão os dois. Meio abobados, com vontade de rir o dia inteiro. Um pensamento. Que não pense em mais nada a não ser no amor. Ai, o amor. Como viver sem amor? O querer ver novamente. O perfume. O penteado. O cantarolar sozinho. Uma roupa. Agora vou mudar minha conduta. Eu vou pra luta, pois eu quero me aprumar. Vou tratar você com força bruta pra poder me reabilitar. Pois essa vida não dá sopa. E agora com que roupa? Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou? Agora estou pulando como sapo pra ver se escapo dessa praga de urubu. O meu paletó virou farrapo e eu vou acabar ficando nu. Meu paletó virou estopa, eu nem sei mais com que roupa. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você. Cadê o teu olhar? Está me dizendo que você está me querendo, que você gosta de mim. Cabocla, não lhe dou o meu coração. Hoje você me quer muito, amanhã não quer mais não. Fundo, vem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. Preste atenção, o mundo é um moinho. Vai triturar teus sonhos tão mesquinhos. Vai reduzir as ilusões a pó. Nada além, nada além de uma ilusão. Veja bem, é demais para o meu coração. Acreditando em tudo que o amor. Pode ir, pode ir. Mentindo sempre diz: eu vou vivendo assim feliz. Na ilusão de ser feliz. Esses moços, pobres moços, ah, se soubessem o que eu sei, não amavam, não passavam aquilo que já passei. Por meus olhos, por meus sonhos, por meu sangue, tudo enfim. É que peço a esses moços que acreditem em mim. A minha renúncia enche minha alma e o coração de tédio. A tua renúncia dá-me um desgosto que não tem remédio. Amar é viver, é um doce prazer embriagador e vulgar. Difícil no amor é saber renunciar. Não falem dessa mulher perto de mim. Não falem pra não lembrar. Já gozei da mocidade. Se me lembro dela, me dá saudade. Por ela vivo aos trancos e barrancos. Respeite ao menos meus cabelos. O peixe é pro fundo das redes. Segredo é pra quatro paredes. Não deixe que males pequeninos venham transformar.
lábios que beijei, mãos que eu afaguei, uma noite de luar assim. Momentos são iguais àqueles em que eu te amei. Palavras são iguais àquelas que eu te dediquei. Eu amanheço pensando em ti, eu anoiteço pensando em ti. Eu não te esqueço, é de noite beijando em ti. Que o meu pranto é covardia, mas não se esqueça que você é minha magia. Diga que já não me quer, negue que me pertenceu. Que eu mostro a boca molhada, ai, ai, numa fada, por um beijo seu. Produção, outra vez. E tudo que ele me presenteou, devolvi suas cartas amorosas e as juras mentirosas com que ele me enganou. Devolvi a ele também seu retrato pra não perder o sorriso no silêncio. Cante novamente o final. Devolvi tudo, só não pude devolver a saudade cruciante que amargura o meu viver. É lindo ter saudade, mas não é lindo ter amargura. O nosso amor foi sempre um amor feliz, sem amarguras, sorrisos, alegrias e entendimentos. Tudo corria tão calmo, belo horizonte azulado. Você ficava aconchegada nos meus braços, carinhosa. Eram os nossos beijos, poemas e paixão. Você deixou escrito frio recado, dizendo simplesmente tudo acabado. Como se fosse assim que terminasse. Não terminou. Um grande amor sincero e devotado. Agora esqueça o fim, pense no início. Você é muito ingênua. O fim é muito doloroso. O melhor é nem começar. O melhor é nem começar? Como assim? O amor traz muita dor. A dor faz parte da vida. A dor valoriza a vida. Aliás, a vida nasce da dor. Está falando do parto, da dor de uma mãe? Também. Mãe, que amor lindo. Mãe, na dor o colo de mãe. No colo da mãe, o descanso, sem exigências. No colo da mãe, o pranto. O pranto, delicadeza da dor. Mas o amor de mãe é para sempre. É diferente dos amores que vêm e que vão. O amor de mãe nunca termina. Um filho termina.
Talvez essa seja a dor mais doída, o choro da mãe que enterra o seu filho. Se uma mulher pensasse assim, em um filho que poderia morrer, ela não seria mãe? Não tem dor pior do que uma mãe perder um filho. Eu concordo. Arrumar o quarto do filho que já morreu. Você tá vendo só do jeito que eu fiquei e que tudo ficou uma tristeza tão grande nas coisas mais simples que você tocou. Imagina que isso possa ocorrer. Mas estamos todos em um vagão de trem e há estações que não comandamos. Alguns descem, outros sobem, alguns partem, outros chegam. Não sei. Há confusões por toda parte. O melhor é se precaver, é ser cuidadoso. Meu pai me dizia isso. Tenho saudade do meu pai. Tenho saudade do meu pai. Mas uma saudade boa. Entende? Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava histórias que hoje na memória eu guardo e sei de cor. Naquela mesa ele juntava a gente e contava contente o que fez de manhã. E nos seus olhos era tanto brilho que mais que seu filho. Fiquei seu fã. Nos inícios, quando perdemos alguém que amamos, a dor é cortante. Parece que o tempo não vai resolver o que sentimos. Aos poucos, a dor vai virando saudade. As lembranças são capazes de nos trazer gratidão. A morte não é o fim. Oh, tristeza, me desculpe. Estou de malas prontas. Hoje a poesia veio ao meu encontro. Já raiou o dia, vamos viajar. Vindo de carona na garupa leve do vento macio. E vem caminhando desde muito longe, lá do fim do mar. Estava em um quarto, aturdido, ouvindo o barulho de um relógio. Eu sou Nelson, que sofreu com as drogas e que foi corajoso ao revelar o seu calvário para ajudar o outro a não cair nas mesmas teias do horror. Passe mais rapidamente, por favor. Mais rapidamente. Eu não aguento mais ficar aqui. Eu não aguento mais essas horas que não passam. Eu morri e ainda estou aqui. Sim, morri. Só um morto faz com a sua mulher o que eu fiz com a minha. Eu morri quando eu entrei naquele banheiro e experimentei aquele pó. Estou sujo, entende? Sujei-me na prisão, sujei-me no aprisionamento da minha vida.
droga de vício, droga de vida. Estou morto e você continua aí. Segundos, minutos, horas e nada me diz nada. Só você não muda. Meu filho, pobre filho, quanta dor eu fui capaz de causar. Eu deixei meu nome, meu canto, meu sonho, por um pouco de prazer. Prazer? Não, fui enganado, fui fraco. Você tá prestando atenção? Só a nós dois, eu e você. Você fingindo que nada está acontecendo e eu escravo de mim mesmo, aguardando que você passe um pouco mais rapidamente e me tire daqui, daqui onde eu me coloquei, nesse quarto, nesse espaço da loucura, nesse querer desistir de mim mesmo. Quando eu era criança, eu gostava de ver o rio. O rio que passa. Você entende bem, não é? Houve momentos na minha vida em que eu quis que você parasse de passar. É como se nas margens bonitas o rio parasse e ficasse contemplando. Uma noite de amor. Um aplauso prolongado depois de uma canção bonita. Um pôr do sol acompanhado. Um café fumegante e um pão com manteiga saboroso. Instantes de prazer passam mais rapidamente do que esses de ausência. Eu fiquei ausente de mim mesmo. Eu quero voltar a ser quem um dia eu fui. Eu quero voltar a ser quem eu sou. O Nelson Gonçalves, operário das canções de amor. Boemia, aqui me tens de regresso, e suplicante te peço a minha nova inscrição. Voltei pra rever os amigos que um dia eu deixei a chorar de alegria. Me acompanha o meu Emia, sabendo que andei distante, sei que essa gente falante vai agora ironizar. Ele voltou, o boêmio voltou novamente, partiu daqui tão contente, por que razão quer voltar? E a mulher que floriu meu caminho, de ternura, meiguice e carinho, sendo a vida do meu coração, compreendeu e abraçou-me dizendo a sorrir: meu amor, você pode partir. Que faz o que quer com o tempo. E o tempo nos ajuda a entender que o amor constrói. O amor nos retira da multidão e nos faz únicos. Saber que alguém nos ama dá à nossa vida um outro significado. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando tiver.
mas mesmo assim foges de mim. Assim tão desalmado. Meu coração, quem nunca amou não merece ser amado. Se tu soubesses como eu sou tão carinhoso e muito, muito que te quero. E como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Então, você começa a concordar comigo. É apenas um sonho. O amor, o tal do amor perfeito, é apenas um sonho. Eu não falo de um amor perfeito. Viva as imperfeições. Os que se acham perfeitos são insuportáveis. Eu já sofri demais. Eu acho que eu fui me secando. Mas não sei... Há tanta gente que mente. Há tanta gente que bajula e que descarta. Eu sou o Nelson que foi abandonado pelos que ele considerava tanto quando um dia caiu. Eu sou o Nelson que da rua de terra
aguardavam alguém que o ajudasse a se levantar e a novamente caminhar. Eu sou os Nelsons todos. Os que são traídos, os que são abandonados, os que são humilhados, os que são descartados. Essas dores estão em mim. Essa certeza de que tudo passa também. Você não é o Nelson Gonçalves. Você é Jullie, uma mulher que canta o amor e que desperta em mim o amor. E você não é o Nelson Gonçalves. Você é Guilherme, um cantador do amor. Um pouco romântico demais, um pouco ingênuo, talvez. Ingênuo eu? Romântico, certamente. Em você, em mim, há um Nelson Gonçalves. Há tempos que vão sucedendo tempos e nos desafiando a não desafinar. Mas e se desafinarmos? Ah, sempre desafinamos. Aí tentamos de novo. Mas eu tenho medo. Eu também. Será que não é melhor... Nem sei. Eu também nem sei. Ai, eu só sei que é bom esse romantismo, essa canção, esse beijo. Que beijo? Que beijo? Não, eu não posso lembrar que te amei. Ai, depois de tanto esforço, eu mereço um beijo, vai. Não, eu preciso esquecer que sofri. Olhe, tem luar. Faça de conta que o tempo passou e que tudo entre nós terminou. E que a vida não continuou pra nós dois. Caminhemos, talvez nos vejamos depois. Hoje, preste atenção à lua. O resto deixe com o tempo. Não era você que dizia isso e aquilo e mais isso e mais aquilo sobre o tempo? À procura de alguém, ou à procura de nada. Fumando, caminhando, sem saber onde chegar. Pois então, com medo ou sem medo, hoje é tempo de amar. Vamos encerrar com um tango. Não. Não? Esqueça o fim. Pense no início. Vamos começar com um tango. Espera aí, Paulinho, segura. Obrigado, Nelson Gonçalves, por sua inspiração. Obrigada, Nelson Gonçalves, por cantar, mesmo na prisão. Que dias tristes. Que dias lindos. Preso pelas injustiças da vida, cantou para outros presos. Preso pela droga que o consumia, consumiu-se em letras que tocavam nos que tinham apenas a liberdade de imaginar, de pensar nos ontens, de sonhar com algum amanhã. Todos nós temos um punhado de dor e de alegria. Todos nós temos prisões e asas. Todos nós temos, mesmo que escondido em algum porão, alguma vocação pro romantismo. Na prisão, Nelson encontrou olhares generosos. Aqueles presos decidiram que deveriam aumentar um dia em suas penas para diminuir a pena da mais linda voz do Brasil. Eles não se conformavam em ver encarcerado o pássaro cantador, o seresteiro romântico, o eterno sedutor. Ao cantor que cantou o amor, mesmo na dor, Nelson Gonçalves, nossa sincera homenagem. Agora somos nós. Nós? Sim. O beijo que eu conquistei e que você concordou. O beijo, o luar, lembra? Por que não? Você dança comigo? O resto o tempo decide. O tempo não vai maltratar o amor. Hoje eu quero a rosa, mas
abandono de flores se abrindo para enfeitar a noite do meu bem. Quero a alegria de um barco voltando, quero ternura de luz voltando para enfeitar a noite do meu bem. Eu queria agradecer imensamente ao Sesc pela oportunidade da gente se apresentar nesse espaço que, pelo que eu entendi, nunca teve teatro. Então, ter teatro num espaço como esse é necessário para a vida, para a educação e para a cultura. Então, muito obrigado, Sesc, por essa oportunidade de trazer a gente aqui para poder contar essa história de um dos maiores cantores do Brasil. A gente já cantou demais e agora a gente quer saber o quê? Que vocês cantem com a gente. Podem tirar o celular, filmar, gravar, porque a gente vai querer ouvir vocês cantando like junto com a gente, pode ser? Listen to you sing with us. Sim, tá cedo, né, gente? Can sim! I know it's early, but aê, vamos let's lá, só yes. Tá começando a semana. Okay, pode so soltar, you know, Paulinho. So, let's play the song. Noelia, aqui me tem, Gegré. Ai, que lindo. Isso, te peço, a minha nova inscrição. Voltei. Voltei. Chorar de alegria. Oi, Lia. Oi, Lia. Sabendo que andei distante, sei que essa gente falante vai agora ironizar. Ele voltou bem alto. Vagabundo, louco, para ele.
Muito obrigado, muito obrigado. Obrigada. Agora eu gostaria de convidar o autor desse texto, Gabriel Chalita, para falar com a gente. To call on stage now Gabriel Chalita, who was the writer of this play. Gostaram? Did you like it? Gostaram? Alô, alô? Alô, alô? Can you hear me? Gostaram? Did you like the play? Muito bom, né? It was great, wasn't it? Parabéns, muito so legal. Congratulations, that was really nice. Muito bom estar com vocês. And it's great to be here with all of you. Sobre esse tema. Now we're going to talk a little bit about this topic of love and time in education. But now I'd like to call the president of FECOMércio, Mr. Queiroz, who is somebody who loves this topic of education. Dizer que graças a ele, it's thanks to him that a lot of educational projects happen at Sesc and at Senac. It's thanks to him that a lot of lives are changed by Senac and by Sesc. We visited a lot of Senac units, some of them we visited with Sergio, and it's great to see the reaction of people. It's great to see how these courses changed people's lives. Yesterday we were in Teresópolis at the Senac unit, and it was great to hear the conversation that we're having and how much they like what you do in your work and your generosity. And so I was in the elevator with two ladies, and I was asking them what the classes were like, and they said that, you know, the courses were great, and they said that with a lot of satisfaction. So Sesc does a lot of things for the arts, for education, and it works with young people, and it works to develop different ways of thinking. So the topic here today is the awakening of awareness and how we need to awaken our awareness to understand other people, to give other people more space, to allow other people to shine. So it's great for us to be here with the person who has this power and this sensibility. Power, the power to serve and to do things is great. So now that's why I'd like to give the president the floor so that he may welcome all of us. So you have the floor, President Queiroz. So good morning to everyone. I'd like to apologize because, you know, I was at the Senac Council meeting talking about how much we can really transform lives. And so, you know, now I'm down here to be a part of an event that basically materializes this idea. And I can see that you are all normalists, right? My mother was a normalist. So, like yesterday, at Senac, I was able to sign an agreement with the GASI, that is, with young criminals that are in a social educational program. And so, yesterday I said the following. In Brazil, we don't have life sentences. But if you don't train people, you're basically sentencing them to a life sentence because they will never leave their space, their area in society. So a single word, such as education, brings a lot of possibilities. A lot of possibilities to change lives. And, you know, here in Rio de Janeiro, we're going through a period of a lot of suffering, and we end up, you know, lamenting this. And Darcy Ribeiro said that, you know, if we don't have education, if we don't build schools, we're going to be building prisons. So when Sesc was created 76 years ago, it was built with this idea of transforming lives. And this is what we've been doing.
And, you know, we start by transforming our own lives, because when we start working here, our lives change. We start seeing things differently. We start feeling other people's pain. We start feeling happy in solving these kinds of problems. So receiving all of you here and talking about education to all of you, to us, that's a gift. And we've been trying to bring to Sesc, you know, the best people, the best specialists, people who may talk about all of the different themes that we work with, especially education. And, and that's the case with Chalita. Chalita and I met during lunch. It was supposed to be a half-hour lunch, and it ended up taking 2 hours of our time. And so that's why, you know, he's here with us today. It's great to have him here. Our mission will be fulfilled with even more manpower and with longer-term objectives. Because, again, education is something for the long term. It's not something for the short term. And we've been working also with culture. We've been doing important work related to culture here at Sesc. During the pandemic, Sesc was able to fulfill all its obligations in relation to artists. So we would say to artists, for example, you can present your play later, but, you know, here's your payment as agreed. And again, this is because, you know, the art sector was a sector that was just going to disappear without without work. And we went through a dark period during the pandemic. For example, teenagers during the pandemic didn't have access to education, to remote learning. And so they didn't have access to education. So, you know, we imagined that this dark period would disappear, but during the pandemic, we ended up having more problems. And that's why today we're working very hard with technology so that we can bring technology to everyone, to all students. What is our wish? We would like young people to have the same conditions as other people. But this is something that doesn't happen. So young people need to have the same tools, the same instruments, so that they can find a place in the labor market. Now, we know that this isn't something for the short term. It'll take some time to fix this, but we need to take a first step. And when you take your first steps, you're no longer in the same place. You're able to make changes, and you're able to motivate people to move forward. So here at Sesc, we try to do things the best way possible. We provide students the best equipment possible. Our classrooms are the best classrooms ever. And that's because these people have to have access to the best material so that then we can make demands of other people. Because all of these people have the right to have access to the best. Everybody has the right to equality. And this is what we preach here, and this is what we do here. So I apologize for getting emotional about this, but this is basically a reason of being. This is why we're here every day. So we are going to have a full-time program. We're going to have a program related to inclusion. And we're going to have a school for special needs students. That's how we say it, right? I have a hard time using the correct term sometimes, but we will basically have a school for people who are have autism or Down syndrome. And it's funny because everybody talks about children who have Down syndrome. I think that's the correct term. I apologize if I'm not saying it correctly. Or, you know, people who have autism. But, you know, children grow and they become adults. And then what happens? Nobody talks about these people.
But we are going to be talking about them, and we're going to prepare them for the marketplace. We're going to make sure that parents will no longer be concerned about what will be happening to their children when they're no longer here. So I would really like to thank you for being with us here today. And I'd like to thank you for collaborating with us so that we can have different visions, different ways of thinking. This is what we want. We want to have a different way of thinking. We don't want to know everything, right, Chalita? So please make yourselves at home here. Thank you. Guys, I'm going to, I don't want to follow protocol because, you know, when we work with our president, basically there is no protocol. I was the person who was chosen by him to be next to him to live through this moment. I know that you guys are further away, but I need to give this testimonial. I work close to him. I'm always working with him. And I can tell you that this joy that he brings comes from a man that basically gives all of us at Sesc and Senac and the Research Institute and FECOMércio. He's our boss, but he's also our friend. He shows us the path forward and he supports us. This play that we just saw, you know, at this play, the character said, you know, when I needed people the most, people weren't there to support me. But our president supports us. He really does support us. Sometimes he scolds us because, you know, he's very intelligent and he has a longer term vision. But again, he really does support us. He supports culture and the arts and education. And he says that the only way forward is through education. And he says that when we take our first step, you know, we're no longer in the same place. And that's an idea that will remain with us for the future. So I just came up here because, you know, I really wanted to share this with all of you. And when we want something, we go there and we say things. And again, President Queiroz allows us to do this. So thank you for giving me the opportunity to serve you. It's great to see men crying, right? So, President Queiroz, for me, one of the most important words in Portuguese is the word compassion. It's a beautiful word. What does compassion mean? We talk a lot about passion, but passion is also pain. And compassion is feeling other people's pain. Nobody can be a good leader if they don't have compassion. We can do a lot more when we put ourselves in other people's place and when we feel the pain of other people. And it's great to see that sensibility can permeate all spaces. Now, this play here that we just saw with this young actor and director and ballet dancer, 5 years ago, this actor here asked me to write a play about Nelson Gonçalves. So he wanted to tell the story about Nelson Gonçalves. Now, I'm a playwright, but I'm also a teacher. So everything that I write is related to education. So I went to study Nelson Gonçalves' life. And Rogério, I know you work with communication, right? So I can say that Nelson Gonçalves, from the very beginning, he wanted to be a singer, but he stuttered. So whenever, wherever he went, people didn't take him seriously and didn't even pay attention to the way he would sing. So he went to work at a bar, and he was also a boxer, and that's why we had this part in the play related to boxing. But again, his dream was to be a singer. So he was never successful in any of the contests that he participated in. And then he would tell his friends the following. He would say, look, one day I will sing to Ari Barroso and he will recognize my talent. He will understand who I am. So he went to Ari Barroso's show
And just imagine, you know, how hopeful he was feeling in singing to Ari Barroso. But he started to sing, and then Ari Barroso interrupted him, and Ari said, look, go back to your brother's bar, because you don't have a voice. And it really hurts us when we have a dream, and somebody sabotages our dream, and they step on our dreams. That person becomes very sad. And you know, and this man really wanted to be a singer, so he insisted on that dream. And 10 years later, Ari Barroso said, I made a mistake. Nelson Gonçalves has the most beautiful voice in Brazil, so I made a mistake in the past. But Nelson Gonçalves never continued with his dreams, and he became a famous person, and then he fell in love. And he had many unrequited loves, and you know that's what that's like. It really hurts. Who hasn't experienced that? It's really painful. And that's what happened to him. And he told his story. He went into a bar and he was offered cocaine. He tried cocaine. He became completely addicted to cocaine. He was then arrested because they thought he was a drug dealer. He went to prison, in fact, Nelson Gonçalves. This amazing singer, famous singer, was arrested. When he was arrested, everybody abandoned him, all his friends. And there in prison, and the person who told us this story was his daughter, and we actually went to the prison in Sao Paulo to confirm the story. But when he went to prison there, the other inmates recognized him, and they called the director of the prison, and they said, it's not fair for this man to be in prison. You can add a day extra to all our sentences and then let him free. And he was so moved by that, because he'd been abandoned by his friends, but was welcomed by the other prisoners, that he found a community there. And then after that, he wrote A Volta do Bohemia, a song that was a real hit for him, which was, and he's still the second biggest seller of records in Brazil. Roberto Carlos is the first. And he spent the rest of his life reflecting on these difficulties. And the play here talks about two things that are fundamental to education, which are important for this fourth Congress here. Time and love. Time. What is it? There are times in our lives where we'd like time to go really quickly. When we lose somebody we love, when we're in love and it's an unrequited love. And people say, don't worry, time is a healer. But when you have a wound and it becomes then a scab, when you lose somebody who you love, like a mother who loses their child, the time as it passes, it begins to diminish that pain a little bit. And sometimes we want time to stop because we're really enjoying what we're experiencing, but we don't have that power because time is like a river. You can't catch that water because time, like water, passes. So we need to understand that we'll have painful times and we'll have successful times, we'll have happy times, and we'll have times of suffering. But we also need time to understand our suffering too. Yesterday when we went to Teresópolis, to the Senac there, and a niece of mine told me about a friend who had committed suicide. And my niece, she was completely inconsolable. I'd had dinner with her 2 weeks ago, and she'd been very quiet. And we talked to her, Natalia, what's wrong with you? Why are you so silent? She used to have depression, then she got better. But I didn't notice that she had this huge pain within her. Because suicide is giving up on suffering, not on life. But maybe people didn't say to us that we would have lots of suffering, lots of tests and trials.
when we talk about a stone in the middle of our path, it's real. We will have lots of them, but education helps us to understand this time and that that time of suffering will pass. Because everybody has their trial. Everybody knows what happens in their families, in their homes, but what makes us someone to give up on life? We're in an epidemic at the moment of young people committing suicide and also mutilating themselves. Why do people cut themselves? What happens to them that they have a suffering that's so great that they prefer to cut themselves physically because that suffering, that physical pain, is less than the pain they feel in their soul. We need to be accustomed to receiving a no from time to time. It's not to make us mean, and it's not to... We're talking about no's to our prejudices. So we have another war happening because we've forgotten about the war with Russia and Ukraine. But and when we see that 2,000 children have already died in that war, that pregnant women have died in that war, and a group of terrorists goes and kills innocent people, and the reaction is not just against the terrorist group, but against the whole people. The war, the violence that we have here in Rio itself, it's a beautiful city, but full of violence. So what is the role of schools and education for this real violence and also symbolic violence? So then we've got the second word that Jullie and Guilherme talked about. Is love stronger than time, or is time stronger than love? This word really signifies our existence. What does love mean? What is it? When he says that love takes me out from the crowd and makes me feel unique, it gives me this power of feeling unique. We can go to a place, we don't know people, we know people. When we get home and we see Regina's son who gave her a kiss, our mother, our father who looks at us and has a connection to us, it needs to be a process of creating connections. With, there are three types of love. The first type of love, it's Eros's love. It's the most fragile love. It's the passionate love. Crazy love. I want that person for me. I'm desperate when to have that person. And I feel bad when I'm swapped for somebody else. Like Jullie said that in the play, it hurts when I could be forgotten for somebody else. So Eros is a god who has Apollos as a father and Paeania who is his mother. So Apollo is great, and his mother was love, and that maybe sometimes that crazy love is a supplicant's love. It's we're ringing the person that we love to say, hi, why didn't you say love to me? No, are you with somebody? Turn on your video so that I can see who's with you. And then when we start to go into that, we become very fragile and insecure. So that's Eros's love. And sometimes there are times in our life when if we don't have that person, our world is going to end. I never forget Bibi Ferreira. With a friend of her, I was with a friend of mine, and Bibi Ferreira, as you know, was one of the greatest actors in Brazil, and she was 90 years old at that time, and that friend of mine was very sad, and Bibi said to her, you're suffering because of love, aren't you? And she said, yes. It hurts, doesn't it? I can tell you that even at 90 years old, I feel sad that I don't feel that suffering of love because, you know, that makes me feel that I'm alive.
And my friend said, no, I can't breathe. I think about him all the time. My life doesn't exist without him. She asked him how old she was, and she said 50. When did you get to know him? Oh, 2 years ago. So you managed to breathe for 48 years. And now you can't breathe without him. Time will heal this love, but it's the most fragile love. The second love, which is much deeper, it's friendship, the love of friendship. It's affection. When I'm disinterested, I love that person. I love her, Gina, because I love her. There's no... I love having coffee with her and eating with her. But without any claims. We're living through times when we have a lack of attention, even though our mobile phones are wonderful. They steal our time from us, steal our potential for having a connection with somebody. We stop paying attention to people. So the beauty of friendships is the attention that we give each other. We don't need to... We worry about what happened to that person. My niece said, did I make a mistake? I spoke to her 2 days later, and this friend killed herself, not because of this dinner, not because of her parents splitting up. They were because of painful things within her that become part of us, and sometimes we don't find anybody who can understand us. So friendship helps us to share our pain. When we talk about bullying, because we have future teachers here, and in Sao Paulo we saw another case of bullying, and he then went into a school with weapons to kill people. We've seen that so many times, the hate that people have because they suffered prejudice at school. How can we combat bullying? We can with friendship. We need to understand people and understand that people have the capacity to do huge harm to people, but also huge good for those people. So these educational links help us to live with other people, live with differences. We talked about the beauty of inclusion, the way disabled people can develop their own life stories. This new vision that I have is to not exclude anybody. This is a challenge for teachers, but it's so important. People are heterogeneous. Everybody has a different kind of need, a different perspective, a different type of suffering. So much more than the content that we can offer people as teachers, we need to offer people friendship. There needs to be a complicity with our students, a beautiful complicity, so that we can construct stories together. And the more we are together, the better it is. So, and then the Agape's love is the most beautiful love that we can have, love for the world. I might have some suffering within me because of people who I don't even know. When we see war and we see those children suffering, we suffer because we think they're part of humanity and I feel their suffering. We need to always be able to want to plant forests that may only grow after we've died, because we need to be concerned with what will come after us. And this is the kind of love that teachers need to have. Because we'll have lots of students who will come through our classrooms and we might never see them again. But if we have managed to leave them with a little bit of what we know and a little bit of who we are in our day-to-day lives, that's what counts. We need to look at those students, and we've got lots of teachers here.
And it's amazing when we meet up or bump into a student and they remember something that touched their soul and made them better. That's amazing. Of course, the actual information you're going to give people is fundamental, but our attitude is also vital to give them new ways of approaching life, of welcoming them, of having tenderness for them. When somebody says, oh, I'm going to be a teacher, I'm going to study to be a teacher so that I can educate people. It's interesting. On a radio show recently, somebody asked me if humans haven't got it right, if we've got it all wrong because of all these wars happening. And I replied in this way. I said, I'm a teacher, a professor, and that means I profess and believe. A teacher cannot think that there's no hope for human beings, the same way the artist can't think that, despite all the problems we have. Of course, we go off our path, and sometimes we think that violence can be solved with violence, but violence is never the answer to violence. Violence, the only response to it is intelligence, respect, care. So when we say that everybody has a little bit of Nelson Gonçalves within us, it's that we've all felt betrayed and abandoned in the past. We've already had our souls hurt. But we've also had times of lots of dreams, of beautiful stories and amazing things that have happened to us. There's a book called Sentidos da Vida from a psychiatrist called Viktor Frankl, who spent years in a concentration camp. And he narrates a little bit about the days that he spent in the concentration camp and the humiliation he suffered. Man's Search for Meaning is the name of the book. And he's on his bunk bed, and in the past he used to have a problem with sleeping. His sleep was very light, and now he's sleeping in the same dormitory with people who snore and so on. And he remembered that his wife, it was his birthday, and he didn't know where she was, whether she was alive or dead, because when people arrived at the concentration camps, if you went to the left or right would depend whether you would survive or whether you would die, because those who went to one side went straight to the gas chambers. They were stripped of their clothes and completely humiliated. And so all this time that he was in the concentration camp, he thought about all those beautiful things he had experienced to help him survive. So the past can teach us and remind us that we've had better times, and they will feed our future. And sometimes he imagined him kissing his wife without knowing whether she was alive or dead. Humanity has already passed through so many horrendous things, like Nazism. Slavery is another horrendous thing. When I was in Mozambique, on an island there, where people who had been enslaved were forced to leave the gate of no return, because people knew that once they passed through that gate, they would never return to their lands and families. They were forced to go to another country and become objects. So the film about a slave ship, about slavery, is important, yes, because art helps us to remember what has happened with humanity when somebody has felt themselves to be superior to other people. Every time that we feel superior to other human beings, we commit atrocities and cruelty. Whether they think they're superior because of the color of their skin or their money or their beauty. The fact is, our relationships have to be horizontal. Vertical relationships are only with God. Our relationships need to be
horizontal. So I'd like to finish my talk here with these two artists here. And we're going to sing a song together. Is that okay with you? I don't have the voice that they have. But it's a song that I noticed that when they... Let's sing it all on our feet. Do you want to all stand up? And it's a song that talks about this feeling that we believe in, this feeling that unites us, the feeling of love. So I want you to sing this, and when it talks about looking at people, I want you to look at the people next to you. Is that okay? Bate feliz. Agora olha para a pessoa que está do seu lado. Continua olhando. E os meus olhos? Right now, Gabriel, Chalita and the participants are singing a Brazilian song. Mas mesmo assim, foge de mim. De mãos dadas agora, meu coração. Meu coração. Não sei porquê. Bate feliz. Quando te ver. E os meus olhos? Eles ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. Mas mesmo assim, para. Olha para a pessoa e fala assim para ela: foge não. Foge não. Foge não. Dá um abraço em quem está do seu lado. Abraça forte. Now I want you to give your companion a warm embrace. É isso. And that's what it's about. E agora, Adriana? What do we do now, Adriana? Agora a gente vai pro intervalo. Okay, now we're going to go to the lunch break, and at 2 p.m. we're going to be back here. Então vamos sair cantando. So let's leave the room singing. And once again, Gabriel Chalita is singing a famous Brazilian song. Bate feliz. Quando